Esse daqui é o suporte para prateleira Fercar. Esse é o modelo 10 por 12. Então, o lado que vai na parede aí, ele possui 10 polegadas, que seria 25 centímetros na parede, por 12 de madeira. Então, para uma madeira aí até 30 centímetros, né? O mínimo aí de 30. Você pode usar até 35 ou 40 para esse modelo. Então, esse daqui é o modelo Fercar cinza 10 por 12.